Isso brincava quando era criança. Quando eu era criança, eu morava numa fazenda, fui criada para fora, né? Então, as coisas que eu mais brincava assim era. Ah, eu pulava corda, eu adorava andar a cavalo, pular corda, brincava de sapata, subia em árvores, andava de bicicleta, jogava bolita, jogava bola. Eram essas minhas brincadeiras. Boneca, só brincava de boneca quando estava chovendo, porque aí eu tinha obrigada para dentro de casa. Senão, nunca. Teve algum dia assim que foi especial pra ti, que você lembra assim, da tua infância, alguma brincadeira em especial? E o que que aquela brincadeira trazia pra ti, que tu, por exemplo, brincava de polícia, tu sentia um sonho teu de ser um policial um dia? Tinha alguma brincadeira assim que te afetasse tão muito, assim, algum sonho teu? Eu acho que todas as brincadeiras me afetavam de uma forma especial, porque pra mim era tudo assim, eu me transportava quando eu brincava. Tinha alguma É. especial? Nenhuma especial, era tudo muito intenso. Eu, na minha infância, era muito intensa. Tipo, eu ficava em cima de uma árvore da manhã até a noite. Ali eu só saía pra comer, voltava e ali eu ficava brincando aquilo o dia inteirinho. Se eu começava a andar a cavalo, eu andava o dia inteirinho a cavalo. Se eu andava de bicicleta, era tudo muito intenso. Como Tudo eram teus que eu ia. dias? O que tu tinha uma, não tinha nada especial assim que tu gostasse de brincar assim? Todas as coisas eu adorava. Teus amigos assim na tua infância, Eram meus irmãos, porque a gente morava pra fora, né? sim. Era minha irmã, que era um ano mais nova, mais velha que eu, e meu irmão, que era um ano mais novo. Eu me acertava mais pra brincar com meu irmão, que era mais moleque, eu era meio moleca. Alguma coisa te ressalta saudades daquele tempo? Alguma coisa especial? Da infância até traz saudade, né? Porque eram coisas boas, eram sensações boas, é uma época especial da vida da gente. Mas assim, de querer voltar no tempo, aí já não, né? Só falta do meu pai, que na época era vivo, aí eu, claro, não O sei pai se te ele tá. afetou em alguma coisa, assim? Hã? Em questão, assim, a brincar na época, te afetou, assim? Teve alguma dificuldade em brincar nada, assim? Foi tranquilo? Que faz? Tranquilo. Não tranquilo? Era Tá. só Então, esse foi o brincadeira. trabalho pro Neco. Tchau, então. Acabou.